Antes do jogo começar, o barulho das torcidas do Palmas e Tocantinópolis despertou um enxame de abelhas que atacou os torcedores. Correria! A polícia abriu os portões e a torcida invadiu o gramado. Desespero! Esta mulher passou mal e foi levada para um hospital. O sintetizador foi chamado para expulsar as abelhas. O jogo começou com 30 minutos de atraso. Os gols só saíram no segundo tempo. Gelo fez 1-0 para o Tocantinópolis. Eudes empatou para o Palmas. A partida foi para os pênaltis. Cada equipe desperdiçou uma vez. Nas cobranças alternadas, Lalá marcou para o Palmas. E Rodrigo defendeu o pênalti de Efraim, do Tocantinópolis. Festa tricolor, Palmas bicampeão tocantinense. Durante a comemoração, torcedores invadiram o campo para agredir os jogadores. Dirigentes também trocaram tapas. A confusão... de reforço policial. O ônibus do Palmas foi apedrejado e só saiu do estádio com escolta da polícia.